entra nesse lugar antes de ver esse vídeo. Entre na boca do mundo e pegou ladrão. Eita, eu que bati. A gente tem que trabalhar pra conseguir a recompensa. Usando todos os dedos para conseguir os 3 estrelas e ganhar 500 barras de luz nos diamantes. E siga para mais detalhes e montagens. Esse foi o vídeo. Tchau!